coisa. Coloca a qualidade que eu faço emoção, garoto. René, perna direita, ameaçou. A batida pro gol. Defesaça do Jordan. Que chute perigoso do Fábio Alves. Jogada ensaiada. O Jordan está batendo. Perna esquerda. É o René, mas já saiu da bola. Lá vem o Fábio Alves na cobrança. Jefferson espalma escanteio. O jogo também tá por ali. Aí o jogo faz a inversão, busca aqui a jogada com o Fábio Alves, que está livre de marcação. Aí ele fez o cruzamento, Flávio Torres de cabeça! Gol! O toque! Tem festa! Gol! Thank you.
I wanna get the data.